Mais um vídeo aqui no canal. De hoje eu vou ensinar vocês uma dica bem rapidinha, porém que fica um charme aí no seu armário. Vou ensinar vocês a fazer esses prendedores de alimentos aqui para aquelas embalagens de arroz, feijão, trigo que sobraram um pouquinho no pacote, mas você tá sem aqueles potes de vidro para armazenar. Vamos lá conferir essa dica? E nessa parte aqui, que é os moldes, eu sugiro vocês dar um pause no vídeo para vocês poder estar tirando todos os moldes, né? Colocando a folha sulfite em cima do seu monitor, que assim vocês vão conseguir recortar os moldes e depois passar todos eles para o EVA. Sendo que ali as facas, os garfos, as colherzinhas e o fouet, eu fiz de EVA de glitter para parecer que é de metal. Então você vai pegar um retângulo do tamanho do prendedor e colocar os moldes das faquinhas, garfinhos, colherzinhas, todos ali naqueles retângulos e colocar uns brilhinhos para dar a impressão assim de mais profissional. E olha que lindo que fica, gente. O fouet, como eu mencionei anteriormente, eu fiz ele daquele EVA de glitter prata, para dar a impressão mesmo que o fouet é de inox. E fiz ali o pegadorzinho dele, né, de EVA preto, e depois eu coloquei um brilhinho dourado para combinar com a nossa coleçãozinha. Vocês podem usar prendedor de plástico ou de madeira ou qualquer um que você preferir. Hoje em dia tem vários modelinhos aí no mercado. E você vai colocar super cola ou cola quente ou a cola que você quiser. Pegar a sua arte que você fez para enfeitar o prendedor e colar. Aqui eu tô colando só de um lado, mas tem pessoas que colam dos dois lados. Mas aí vai da sua preferência mesmo. Só assim eu já achei que ficou um charme total. Se você quiser fazer uma embalagem para presente, eu sugiro, gente, vocês pegar dois pedacinhos de papelão e ir encaixando eles bem alinhadinhos, bem bonitinhos ali, que assim já vai dar uma impressão, né, que foi comprado numa loja. Porque já o próprio prendedor já fica já enfeitando o pacote. Se você quiser colocar num plastiquinho e depois colocar uma fita de cetim, ou um própria estrelinha de EVA, aí vai do gosto de vocês, ou numa caixinha, bem bacana também. Aí é vocês que vão decidir a embalagem para vocês presentear. É uma ótima dica para esse fim de ano, gente. Você que tá meio sem grana aí e quer dar um presente bem bacana para suas amigas, esse daí é um presente bem legal. A vida pode nos presentear de várias formas, mas as oportunidades não são iguais para todos. Nem sempre uma roupa deslumbrante supera o coração daquele que traz uma roupa humilde. Em um momento, estamos rodeados de amigos e outrora somos esquecidos. Em meio a rasteiras da vida, encontraremos amigos verdadeiros que vão nos amparar nessas situações, que irá nos acolher com um sorriso e um abraço sincero, seres como Jesus, que inspira o amor nas almas daqueles que realmente sabem ouvir a voz de Deus. Não pare de lutar. Ainda que o seu homem exterior se corrompa, o interior tem que ser renovado de dia em dia. Nessa quarentena, tivemos tempo para analisar nossa vida e as situações diversas que nos cercam. Temos que valorizar os presentes simples e as amizades sinceras, pois é na simplicidade onde está o que tem de melhor da vida. Um super beijo para vocês e até mais! Tchau!